Olá, devinteiros! Eu tô aqui hoje para falar com vocês sobre alternador. Sabe aquele barulhinho chato que quando você anda ele começa a fazer isso aqui, ó? Então, às vezes você aperta e aperta e aperta, ele volta a folgar, você troca a correia e ele começa a folgar, porque às vezes é um problema que não dá pra ver e você só vai descobrir quando demorar. Eu já fiz um vídeo sobre alternador, vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, que mostra quando ele tá gerando, quando ele não tá, e às vezes ele tá gerando e é só o fio que tá desgastado. Mostrei como solucionar isso, vou deixar esse link desse vídeo aqui na descrição. E quem ainda não é inscrito, se inscreva aí. Se gostar do vídeo também, curta e manda para alguém que possa interessar e ajudar a solucionar problemas. Sempre postamos conteúdo desse tipo. Então, agora vamos embora pro vídeo que eu quero mostrar tudo isso aqui a vocês. Para tirar o alternador, a primeira coisa que você vai fazer é desplugar o polo ali da bateria, porque a gente vai ter que tirar essa parte elétrica. Essa aqui que tem uma porca 10, se você tirar e quando isso aqui encosta em qualquer lugar da carcaça sai fogo, isso aqui é um plug, é só puxar. Aí tem esse parafusozinho aqui em cima e lá embaixo tem um parafuso que não dá pra ver. Vocês vão ver quando eu tirar ele fora, que ele pega aqui nessa base, pega no pé, vamos dizer assim, do alternador, que é uma chave 916. Aí você tira eles, folga e arranca ele fora, certo? Tem uma outra aqui que pega essa haste, mas não precisa tirar. Eu mal folgo ele para trabalhar, mas o resto é mais isso, é tirar esse aqui com cuidado, não encosta ele na carcaça, para isso você tira ali o polo para trabalhar com segurança. E o problema já aparece aqui de cara. Tirei a base com o alternador aqui fora e trouxe outros aqui para mostrar a vocês como é esse problema. Como vocês podem ver, essa base que era que estava ali, ela tá bem ovalizada. Não é comum, o mais comum é o próprio corpo do alternador ali onde pega ovalizar, como vocês podem ver aí, ó, bem boleado. Você vê que não tá regular. Já esse aqui, ó, essa base ela tá perfeita. A parte onde pega o parafuso no meio, você vê que é um círculo bem redondinho. Aqui não. Aqui você vê que houve um desgaste grande. É notório, bem notório, ainda tem esse desgaste aí em cima. Mais pra frente eu vou mostrar a vocês de onde veio. Aqui, ó, é no corpo do alternador, onde o parafuso passa por dentro. Nesses dois alternadores aqui, eles sofreram dano. É para ser assim, ó. Isso aqui é o alternador de uma C20, muda assim. Em alguns casos, ó, o parafuso fica bem justinho. E aqui são esses dois alternadores. O motor vibra muito e às vezes roda folgado e ele vai criando esse dano aí, ó. Como vocês podem ver, olha só essa folga que esse parafuso tá. Não tinha nunca como apertar. Você ia morrer apertando lá e nunca chegava num arroxo que calasse aquele barulho ou que voltasse a folgar com pouco tempo. Aqui, ó, mandei para o torneiro, já mandei fazer o serviço, mostrando aqui a vocês como é que é para ficar esse resultado. Uma luva na frente e outra atrás, poderia só mexer e furar. E aqui eu também mandei refazer a base. Essa daqui é aquela base original que eu mostrei para vocês que estava boa, sem nenhum problema. E essa daqui é a que eu mandei fazer. O cara lá furou e colocou um embuchamento para que o parafuso entrasse bem justinho, da melhor forma possível. Aqui eu vou encaixar ele aqui no lugar para vocês verem. Antes disso, ó, tem esse dano aqui que causou na carcaça do alternador. Olha aí, ó, bem justinho. Como vocês podem ver, eu boto para um lado e para o outro, vai a base e o alternador junto. Não há um chacoalhado. E esse daqui é o dano que eu mostrei para vocês, que estava encostou tanto que comeu aqui nessa parte da própria base. De tanto tempo que ficou com isso aí folgado. Aqui, ó, mostrando aqui a outra base que eu não mandei encher. Ela fica chacoalhando assim. Isso não é o padrão correto. O correto é que ela fique bem justinha. Como ela ainda está ovalizada, como essa daqui eu não mandei fazer um embuchamento, aí fica dessa forma e ali vai causar aquele barulho horrível na correia e vai ficar folgando com alguma frequência. Mesmo que você esteja só para apertar o alternador, para poder para esticar a correia, você vai colocar, ó, isso aqui é a haste do macaco hidráulico original. Você vai colocar ele aqui ou então qualquer outra alavanca, você coloca aqui, ó, na base mesmo do alternador, estica e puxa para cá. E aí, estando aqui, você vai dar o aperto. Você encosta uma chave aqui, ó, e deixa ela encostada na carcaça, e com a outra você vem apertando aqui por dentro, beleza? Aqui, ó, o carro já funcionando com tudo certinho, você vê que ele mal vibra. Antes ele balançava muito
e agora ele mal está vibrando, para vocês verem que o serviço deu certo, funcionou. Então manda para um torneiro que eles resolvem essa bronca de vocês. E esse foi o nosso vídeo de hoje. Se você não curtiu ainda e chegou até aqui, curte, compartilha, comenta alguma coisa se gostou, se não gostou, dá uma sugestão. E a gente fica por aqui e até a próxima. Abraço a todos, se inscreva no canal!